A Consultoria Geral da União, nesses 5 anos, revelou-se como um braço de segurança para a atuação jurídica governamental. A CGU foi absolutamente importante na construção, na sedimentação e na defesa de políticas governamentais absolutamente importantes, a exemplo de programas do PAC, a propósito, inclusive, do programa Minha Casa Minha Vida. A CGU atuou também intensivamente no programa Mais Médicos. A CGU foi uma verdadeira ponte entre o Poder Executivo e o Poder Judiciário, diminuindo, de alguma forma, a pressão e a demanda que lá há da litigância intragovernamental, por meio das nossas câmaras de conciliação e arbitragem, que hoje, inclusive, funcionam em suas esferas localizadas. A Consultoria Geral da União colaborou intensamente com as Forças Armadas, especialmente com a Marinha, mediante a criação de um grupo especializado chamado com o nome de GUAM. A Consultoria Geral da União atuou no Tribunal de Contas da União, no Conselho Nacional do Ministério Público, no Conselho Nacional de Justiça, bem como prestou informações em várias ações judiciais que transitam no Supremo Tribunal Federal. Nós procuramos, ao longo desses 4, 5 anos, uma aproximação quase que absoluta com os nossos órgãos e entes assessorados. A Consultoria Geral da União esteve permanentemente aberta às demandas dos demais atores do Poder Executivo, bem como todos nós, quase que diuturnamente, transitamos pela esplanada, visitando os vários ministérios e tentando uma ação coordenada que possibilitasse efetivamente aquilo que o Executivo muito precisa em tempos difíceis: segurança jurídica.